further with every step he takes. His prowess in battle is undeniable. He will need it now. Goblins are one thing, but there are other creatures in the dark places of the world, creatures who know nothing of his plight but fight for their very survival. Many fallen brothers are testament to this. Indeed, their bleached bones adorn the tortuous tunnels in this godforsaken place. He runs ever onward into peril. I wonder who the... Fala, galera! Sejam bem-vindos a mais uma das nossas aventuras do Castlevania Lord of Shadows. Opa! Plataforma! Quero agradecer a todo mundo que está acompanhando, detonado, deixando comentários. Detonado Appellation. Mas tá legal, cara. Tá legal. What? Como apareceu? Opa! Sai pra lá, sai pra lá! Que é isso? Sai pra lá! Nossa senhora! Porra! Vem. Vem que tem. Nossa. Mexe comigo não. Oh. Opa, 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 opa. Vem pra lá, bicho nojento. O que, que é isso? Ah, estragou meu combo breaker. Deus, desgraçado. De novo com inimigos juntos. Aí, ó, apelestina aí, cara. Sai pra lá. Oh, cara, que merda é essa, cara? Tem um fugindo? Foge, foge, foge. Desce. Olha só que legal.
E aí? Olha aqui. Olha isso, cara. Pega as coisas. Como que pega as coisas mesmo? Em nome do Padre, e aí, cara? Como é que tá a situação por aqui? Tá tranquilo? Ah, meu Deus! Ladies and gentlemen, welcome to the show! Ah, não, cara. Só esquivar, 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 esquivar. Dá até nojo, cara. Surra! Pega tudo, cara. Por que ele não pega tudo? Não pega. Eu não quero nem saber. Porra, tá muito noob, hein, cara? Consegue nem pular um pulinho a mais aí? Preguiçoso. Vamos lá. Oh! What the fuck? Vai. Que vai morrer, cara. Não, não cai não, cara. Ô, tenso. E aí? Vai cair de novo? Sobe. Sobe, cara. Sobe, ó. Quanto faz assim? Assim quer dizer sobe. Assim, não é sobe. Vamos com calma. Vamos com calma. Sobe. Sobe! Sobe, cara! Sobe! Que merda! Ah, vai tomar banho, cara, sério. Konami, vocês são toscos, hein, cara? O que foi isso, seus japoneses malucos? Vai, faz. Faz a sua. Que é isso? Pareceu uma nova coisa, cara. Ele não pega. E aí? Nossa, aí tu dá um pulo de malucos, né, cara? Aí tu dá um pulo de malucos.
Cara, é o seguinte, tu não tá carregando nem energia. Tá sendo tosco. RT para usar. Só achamos uma, cara. Ah, tem que achar outra chave. Where is the other bitches? Ah, tem que fazer circo de novo. Ok. Opa. Ok, tem que andar devagar porque japonês é maluco. Faz cada armadilha por aqui. Não vai entender nada. Aí, a segunda chave não. Deixa o livro. Não é a segunda chave. Uou, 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 uou. Ah, não, cara, não. Eu apertei. Vai tomar banho. Sério, essas brincadeiras de merda aí. Porra. E olha onde que eles me botam. No outro canto do mundo. No outro canto do mundo. Del mundo. Vamos lá, seu tosco. Não sabe nem atravessar o negócio, cai sozinho, cara. Você nunca aprendeu? Não vai aprender? Tu já passou 1000 vezes, cara. Como que tu cai assim? Se arruma. Ah, isso. Ok, não vou ler o livro, já li o livro. Arruma sua calça, muito bom. Agora sobe. Oh, até que enfim, cara. Fufufuru. Mas nunca é gratuito. Com o japonês, nada é gratuito, cara. Tu levou energia, tu vai ter que pagar. Meio de explodir. Ah, é. Joga. Não ele, não. Tá, agora já era. Vem. Tá bom. Ah, tem um caminho pra cá. O que é isso? Opa! Por que que há... Não. Tan-tan-tan-tan-tan. Parará. Deve ser o caminho pra voltar, né, cara? Mais fácil.
Mais fácil eu duvido, mas... Ah, autosave. Se tem autosave aqui... Você precisa aprimorar a sua cruz de combate pra... aprimorar. Só quero voltar. Não quero aprimorar nada. What the fuck? Onde que eu tô, cara? Tô safe, essas coisas. Aí, vamos lá. Sabe passar, cara. Não começa a brincar, hein? Ué, onde que eu tô, cara? Oh, oh. Ah, não, eu tô apertando, cara. Ah, caiu na... Eu já vi um herói mais tosco, cara. Vocês já viram um herói mais tosco? Não impressione, segure seu tradutor tosco. Ei, olha só, eu já perdi muita energia aqui, ó, por causa do japonês doido. Então vai pra lá. Morra! Morra, cara! De novo a mesma fase tosca, né? Por que eles não fazem um jogo do Indiana Jones, hein, cara? Ah! Agora a tecnologia permite isso, cara. Pra fazer um jogaço do Indiana Jones. Mas talvez a nova geração não conhece. Aí seria uma perda de tempo. Ei, tá vendo? Japonês e tosco mesmo. Abre pra nós. Só pra nós. Tá. É aqui que é aprimorar sua cruz, é? E depois aí vai pra aquele lado que fala que não podia. É, mimimi. Vamos lá. Vou assistir a cutscene. Corrente espinhos. O que a gente faz com isso? Motherfucker.
Mesmo arriscando tudo, eu vou pra lá. Segure. RT, segure, não impressione. Segure. Tradutor tenso. Me matou muitas vezes porque não escreveu segure. Aê. Nunca acaba essa água aqui. Muito bom. Porque já tava cansado. Tu vai morrer. Eu não vou morrer. Aí, cara. Toma, bitch. Que nome é poder. Só pra isso, cara? Tu me trouxe lá da PQP pra pegar isso? Ah, tá de sacanagem, né, cara? Bom, a gente viu, né, galera? A gente viu o que tinha ali. Pelo menos não fica na dúvida. Ah, passei sempre legal aquele negócio. O que tem por aqui também? Uma floresta. Desce, cara. Por que tu não desce? What the fuck? Aqui tô voltando, cara. Não tô. Volta. Não cai. Segure. Não vou fazer a música, vai. Vou colocar umas músicas épicas pra você. Você tá conseguindo, né? Com a música de épico. É, tu não gosta de música de circo? Beleza, cara. Mas é o negócio de circo que tu tá fazendo, tu sabe, né? Aí é, tá passando rápido. Não, tu esqueceu. Tá bom. Aê, cara! Você é um palhaço de circo! Todos esses poderes não consegue passar um negócio de circo. É isso aí, galera. Vou ficar por aqui. Pedir pra você avaliar meu trabalho, deixar um comentário. Se você gostou do vídeo, inscreva-se no canal, seja bem-vindo. A gente se vê na próxima. Valeu, falou. Abraço do Sirius-san.